Sou filho do senhor Geraldo Rodrigues e a dona Maria da Conceição Rodrigues. Tenho 6 irmãos, um que já está em outro plano e 5 aqui conosco. Tive uma infância alegre, não posso reclamar de minha infância, com os pais sempre atenciosos. Meus primeiros anos de vida, eu morei ali no bairro Redenção, na zona sul de Teresina, muito próximo ao bairro Monte Castelo, tá? Então, fiquei no bairro Monte Castelo durante um bom tempo, até minha adolescência, e depois fomos morar no bairro Bela Vista, onde conheci os amigos, né, mais atuais, e também comecei a ingressar na vida profissional a partir dali, a partir daquela idade, lá no bairro Bela Vista. Foi onde eu concluí meu ensino médio, no IFP, na antiga escola técnica, e dali comecei a ingressar no campo de trabalho. Bom, aos 16 anos de idade, eu conheci minha primeira esposa, começamos a namorar e nos casamos 8 anos depois. Com ela, tive 2 filhos, muito queridos, Jéssica, Mavi, a primeira filha, e Ícaro, Rafael, o segundo filho. Tá? Hoje a Jéssica tem o quê? A Jéssica hoje tem 23 anos, faz mestrado na UNB, e o meu filho Ícaro, Rafael, faz o primeiro ano do ensino médio. Está próximo de fazer também a prova do Enem. São duas criaturas muito lindas e que, na realidade, representam o alicerce da minha vida. Na realidade, profissionalmente falando, filho de peixe, peixinho. Então, meu pai era bancário e ele queria que o filho também fosse bancário. Geraldo Rodrigues Filho. Então, ele queria que eu me espelhasse na profissão dele. Então, que eu fosse bancário. Isso me levou a fazer um curso de contabilidade. Então, eu sou formado em contabilidade, tá certo? E comecei a trabalhar na Caixa Econômica Federal. Então, fui estagiário da Caixa Econômica Federal durante 2 anos. E, assim, bem próximo de fazer o concurso da Caixa, já provavelmente para obter sucesso, eu desisti. Eu vi que aquilo ali não era minha praia e que eu não tinha nada a ver com o trabalho de banco, essa parte burocrática. Na realidade, eu estava seguindo uma coisa que meu pai queria e que, na realidade, não me preenchia profissionalmente. Abandonei tudo então e comecei a fazer treinamento, né, pré-vestibular, para fazer o vestibular para a área que eu desejava, né, a área de biologia, tá certo? Então eu entrei na faculdade, Universidade Federal do Piauí, onde eu cursei biologia e já cursando biologia, eu já comecei a me destacar nos seminários que a gente apresentava no curso e começaram a aparecer alguns convites para trabalhar em algumas escolas. Bom, na época existia em Teresina uma grande rede e eu fui convidado para fazer um teste, fiz o teste, passei. E aí comecei a lecionar na 5ª série, 6ª série, 7º, ensino fundamental. E logo em seguida fui assumindo algumas turmas de ensino médio e já por volta de 1994 eu comecei a ministrar aula nas primeiras turmas de pré-vestibular. E aí eu comecei a me realizar mesmo profissionalmente, vi que realmente era aquilo que eu queria e me sinto muito feliz até hoje, trabalhando com essas turmas de pré-vestibular, tá? Eu me encontro, na realidade, quando eu trabalho preparando jovens para o futuro. E quero dizer também que hoje eu tenho uma grata satisfação de trabalhar com crianças, né? Eu estou me realizando muito trabalhando com crianças no ensino fundamental. Então hoje eu tenho uma clientela que vai o quê? Do ensino fundamental, crianças de 12 a 13 anos, até pessoas adultas que já estiveram na faculdade e estão retornando para a escola para tentar fazer outro curso, tá certo? Então, eu profissionalmente me sinto realizado, né? Sou uma pessoa feliz como professor, tá? É claro que no final do dia a gente está cansado de dar muitas aulas, mas com a consciência tranquila de ter feito aquilo que gosta, de trabalhar com o que gosta, e de fazer as pessoas felizes. Na realidade, eu acho que não existe um profissional competente se ele não faz aquilo que ele gosta.
Então, assim, que as pessoas procurassem, eu acho muito bonito, né? As pessoas procurassem fazer aquilo que realmente elas gostam. Nós temos casos de alunos que já tentaram um curso, né, uma, duas, três, quatro vezes, sem sucesso, não é? E aí conseguem lá pela quinta, sexta vez, mas eles batalham e correm atrás daquilo que eles querem, porque só assim eles vão conseguir ser felizes no futuro, tá? Que procurem fazer com carinho e que se dediquem ao máximo àquela profissão que escolheram, tá certo? Então, cada profissional tem um grupo de pessoas que depende dessa profissão. E essas pessoas que dependem, elas confiam em você. Quer seja um médico, quer seja um professor, um dentista, um psicólogo, um advogado, qualquer profissão. Vai ter sempre uma pessoa confiando em você. Então, quando você vai para o seu trabalho, para a sua profissão, é para você dar o melhor, para fazer o melhor. E você só faz o melhor se você gostar. Então, não desista dos seus sonhos, tá legal? Eu hoje tenho sonhos ainda. Aliás, eu acho que o homem que para de sonhar, ele está bom de morrer. Então, eu tenho sonhos e corro atrás desses sonhos, né? Espero realizá-los em breve e espero não parar de sonhar nunca. Então, a gente tem que sonhar sempre, tá? Tem que ter sempre um objetivo na frente para alcançar. E eu espero que as pessoas também pensem dessa forma. E os jovens que passam por nossas mãos, a gente tenta deixar essa mensagem, né? E que sejam otimistas e que acreditem naquilo que eles buscam, que uma hora vai dar certo. Tudo bem?